Senhor, nós somos gratos ao Senhor pela Tua fidelidade e por ser o Senhor da nossa história. Obrigado porque o Senhor cuida de detalhes da nossa vida e mesmo os momentos mais difíceis, ao nos carregar no colo, não sentimos o peso e as dificuldades que os próprios momentos gerariam sobre a nossa vida. O Senhor cuida de nós, o Senhor nos ama e este amor não pode ser medido. O Senhor na nossa vida gera paz e esta paz está além de todo entendimento. O Senhor em nós consola-nos, sustenta-nos e nos desafia a caminhar e a perseverar, porque no Senhor nós nos tornamos mais do que vencedores. Obrigado pela vida, a história e a família do Felipe. Obrigado pela vida, a família e a história de Thaisa. Nós, nesta noite, celebramos este casamento diante do Senhor, com o Senhor. E é por isso que nós agradecemos o até aqui, Senhor. Muito obrigado, porque o Senhor fez diferença na vida deles. Conscientes, tomaram esta decisão diante de Ti. E agora, neste momento, homologam diante dos homens e diante do Senhor como o fechamento de uma nova proposta em que eles agora não viverão mais para si mesmos, mas vivendo um para o outro, constituindo uma só carne, retratam a construção de uma nova história. Que o Senhor seja digno de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor. É a nossa oração, no nome de Jesus. Amém. Aqueles que puderem, poderão se assentar. Felipe, dá uma olhadinha para essa moça um pouquinho mais de perto. Essa princesa, Deus está lhe dando para poder, junto ao seu futuro, constituir a sua vida um propósito completamente novo em que Ele, o Senhor, tem para fazer da sua vida ainda melhor e do seu coração ainda mais feliz. E dos seus olhos, na proposta do sonho, a concretização, a realização, fazer com que tudo o que foi idealizado se torne uma realidade indiscutivelmente superior ao que havia se pensado. Da mesma forma, Thaisa, olhando para esse moço, que você possa olhar para ele e constituir nesse olhar, não apenas o seu esposo, mas um presente de Deus para a sua vida, para construir também sobre o seu momento e a sua história algo novo, grande. A Bíblia diz que aquilo que os olhos não viram, que os ouvidos não ouviram e que mente alguma conseguiu planejar, conceber, é o que o Senhor tem reservado para nós. E dentro destas duas junções, que até aqui viveram individualmente e que foram constituídos pelos seus pais, agora e daqui para frente, se constitui uma nova história, uma nova referência para aquilo que de mais belo, importante, profundo para a própria vida se consiga alcançar. A palavra de Deus, Felipe, no texto de Mateus capítulo 19, Thaisa, versículo 6, diz assim: assim, não mais dois, mas uma só carne. Assim, não mais dois, mas uma só carne. O que constituía a vida do Felipe e a vida da Thaisa até aqui, naquilo que vocês tinham até como representação de família, daqui para frente se tornarão familiares, porque a família do Felipe a partir de hoje será a Thaisa e a família da Thaisa será o Felipe. E dentro deste novo momento não muda apenas algumas palavras ou alguns sentidos, muda um propósito, muda uma referência que é prática, em que nós no dia a dia vivemos não mais sós, ou pensando em nós, ou dando sequência naturalmente ao que vivemos até aqui, mas nós construímos uma nova história, um novo momento para um grande futuro. O texto então começa dizendo: assim não são mais dois. Pensamentos diferentes, ideais diferentes, histórias diferentes, mas agora se torna uma só carne. A constituição em que
tanto Felipe quanto Thaisa renunciam, abnegam em alguns momentos, em algumas circunstâncias, para poder encontrar o encaixe perfeito da relação, da vivência a dois, da conjugação daquilo que daqui a pouco não serão mais apenas vocês, mas o acréscimo dos filhos, que serão os netos, e na referência dos filhos, os bisnetos, a relação de que de geração em geração o Senhor será por vocês, cuidará de vocês. Da mesma forma, aos seus ancestrais até aqui, as gerações a partir daqui alcançarão os propósitos e as bênçãos do Senhor também. É importante entender que esse uma só carne retrata mais do que a junção de pensamento, é a junção do coração e principalmente a junção de almas. Espiritualmente, este casamento diante do Senhor é o selo que unifica exatamente o sentimento, o pensamento, mais em especial aquilo que o Senhor estabeleceu como fôlego a vocês. Por isso, essa cerimônia espiritualmente retrata uma aliança de almas em que, concordantes diante do Senhor, submissos aos planos do Senhor, entendem que o propósito que Deus tem na vida de cada um se constitui esta proposta matrimonial, que conjuga uma família e que retratará uma família abençoada, uma geração abençoada. E isso porque, na sequência deste mesmo versículo, diz que o que Deus uniu, o homem não consegue alcançar plenamente o sentido eterno. Por quê? Porque o que Deus uniu, o homem não consegue desfazer, o homem não consegue separar, o homem não consegue desunir. Interessante que a concordância desse texto está exatamente no Antigo Testamento, no livro de Eclesiastes, capítulo 4, versículos de 9 a 12, quando retrata ali a importância de serem dois, porque quando se está vivendo de forma conjunta com o outro, se tornam mais fortes diante de todas as circunstâncias da vida. E é interessante perceber que no fechamento, no versículo 12 daquele capítulo 4 de Eclesiastes, o texto diz que não é um homem e uma mulher juntos, mas são dois mais o Senhor. Por isso se torna um cordão de três dobras, que não se arrebenta facilmente. Deste propósito vivenciado por vocês até aqui, nós temos a união e a celebração desta noite, em que o amor de Deus toma conta do coração de vocês, em que o consolo de Deus toma conta do coração de vocês, em que a paz de Deus toma conta do coração de vocês, e por isso se unem diante do Senhor e vivendo com o Senhor, diante dos desafios que enfrentarem, vocês se tornarão mais do que vencedores. Portanto, diz o texto, o que Deus uniu, o homem não separa. Porque é uma realidade, a presença de Deus, a glória de Deus se manifestando dia a dia nos seus pensamentos, Felipe, nas suas atitudes, Thaisa, na construção dos objetivos de vocês, nas decisões, nas escolhas de vocês, nas ponderações de vocês, nos desafios das circunstâncias da vida de vocês. Com Deus, vocês vão viver a superação e de forma unida com o Senhor, constituirão o melhor da vida de vocês. Por isso, mais do que a bênção de Deus nessa noite, vocês precisam a cada dia da dependência dEle, para poder fazer valer o amor, o propósito de honrarem e dignificarem essa relação, que com o Senhor se torna inseparável, inquebrável e extremamente abençoadora. Eu queria que vocês ficassem de frente um ao outro neste momento, por favor. É possível, Felipe, que daqui a mais ou menos 60 anos, quando nós estivermos completando as bodas dos 60 anos de vocês, você não vá constituir no seu olhar uma pele tão lisa e tão brilhante como essa à sua frente da sua princesa, e da mesma forma, Thaisa, você talvez não tenha essa referência à sua frente, mas uma coisa vai se manter, os olhos de vocês,
e a beleza que estes olhos hoje testemunham e que representa a alma de vocês, o interior de vocês, é este olhar dos olhos que envolve a alma, que envolve o interior, que não vai mudar, porque este amor que nutre o coração de vocês, que soma a proposta de futuro de vocês, ela será testificadora, ano após ano, ao celebrar em cada momento as bodas, vocês vão olhar para os olhos de vocês, e vocês vão ver que vocês continuam os mesmos, a mesma Thaisa, o mesmo Felipe, só que mais maduro, com mais amor, com mais paciência, com mais parceria, para poderem lutar e vencer os desafios de vocês. E que o olhar dos olhos retrate ainda mais a beleza de vocês, porque daqui a 60 anos, vocês vão se olhar e vão se amar mais, e vão se admirar mais, e vão poder dizer um para o outro o quanto mais belos se tornam por causa desse amor que renova a vida de vocês, que rejuvenesce a alma de vocês, fazendo com que um dia se torne mil dias, e mil dias, um dia, num retrato pleno de que aquilo que o Senhor tem unido e que a cada dia confirmará com a sua presença, será suficiente para poder viver e superar todas as coisas. Por isso, neste momento em que a aliança estará vindo ao nosso encontro, contemplem com os olhos uma aliança que agora está ao encontro de vocês, da mesma forma que o Senhor, para poder unir o coração, a alma, e fazê-los, não apenas formalmente, mas eternamente, uma só carne. Contemplemos. Nós às vezes nos preparamos muito para alguns momentos da nossa vida, nós decoramos frases, textos, nós construímos frases, textos, e a gente fica incansável repetindo, memorizando, parando, consertando, reconstruindo, e nessa ansiedade do dia a dia, quando nós chegamos e nos deparamos tete a tete com uma referência de amor pleno da nossa vida, em que nós construímos, através de sonho, este momento,
E aí, vivendo na realidade, a gente se percebe tão pequeno, até mesmo incapaz de lembrar o que noites adentro foi construído. Nos percebemos tão pequenos diante de tudo que foi preparado para poder celebrar o amor que você nutre no seu coração e que você nutre no seu coração. Por isso, neste momento, mais do que palavras de tudo aquilo que foi idealizado, quer seja com um toque na sua mão, com o brilho dos seus olhos, talvez até o tremor das batidas do coração, extremadas os dedos à mão, que você possa dizer o que só ela conseguirá ouvir, ver, sentir. Da sua voz, talvez pouco, mas do seu coração, o muito. E que você, neste momento, fique muito à vontade. Eu vou pedir licença a vocês para me retirar dessa aproximação. Mas diante de Deus e com Deus, um ao outro, conjugue o amor que você tem, que você vive, que você propõe para Thaisa neste momento. Fique à vontade. Esta aliança. No Novo Testamento, a palavra aliança aparece 323 vezes, e todas elas na relação do homem com Deus, constituindo relacionamentos. Neste momento, esta aliança, que simboliza parceria eterna, conjugação na dependência de Deus, será colocado no dedo anelar da mão do seu amado. E ao colocar, fale com seus olhos, fale com seu coração, expresse com seu toque, com seu cheiro, com a sua beleza, fazendo com que mais do que as palavras, a fotografia da alma seja tirada neste momento e guardada bem, bem no peito, no coração, para sempre, do seu amado, da sua amada. Faça isso. Fique à vontade. Thank you.
Eu acredito que esse momento que nós vamos viver agora, ele é o momento mais importante dessa cerimônia, porque é o momento em que a gente pede a bênção de Deus sobre as núpcias, sobre o casamento, sobre esta aliança. Eu queria convidar você neste momento a se colocar de pé, por favor, e nós vamos interceder pela vida destes que diante de Deus e com Deus constroem uma família, um casamento alicerçado, estruturado, desejado, sonhado com Deus. Vamos orar. Senhor, neste momento, tenho a honra de impor as minhas mãos sobre o Felipe e sobre a Thaís, suplicando nessa simbologia a bênção do Senhor sobre a mente deles, sobre o coração deles, sobre a alma deles, para que esta aliança que agora compõe o dedo anelar da mão esquerda de cada um seja apenas um sinal da preciosidade que une os seus corações, transformando-os em uma só carne a partir de agora. Que, ó Deus, o Senhor possa ajudá-los nesta caminhada e que ao plantarem todas as sementes de tudo quanto desejam colher, eles plantem e eles possam perceber que o crescimento quem dará será o Senhor, e que eles sejam alcançados numa proporção de 100 por 1, o efeito de todo o plantio, com uma grande safra, para poderem, ó Deus, transbordando os seus celeiros, compartilharem, dividirem, doarem a tantos quantos estiverem à volta deles. Que o Senhor continue dando o solo fértil para que os seus corações, ao receberem estas sementes do Senhor, possam frutificar, abençoar, consolidar o teu amor, que, ó Deus, é perfeito sobre todas as coisas, sobre todos os momentos, sobre todas as pessoas. Que, ó Deus, a graça do Senhor, que nos trata, que nos lapida, que nos torna melhor, e que, ó Deus, o teu consolo, a tua comunhão, através do Deus Espírito Santo, possa fazer desta união uma proposta grande de futuro, que exalte o Senhor, que glorifique o Senhor. Nós pedimos a tua bênção sobre eles, para que eles possam estender esta bênção sobre todos os seus, e que a graça, o amor e a comunhão e a consolação possam ser marcas presentes do Senhor sobre eles no dia a dia, sobre tudo quanto forem viver. Sustenta-os, proteja-os, é a minha oração, no nome de Jesus. Amém, amém, amém. Vocês podem se assentar. Sugiro à irmã Eronita fechar os olhos, mas vocês podem consolidar neste momento uma expressão bíblica que nós encontramos na Bíblia, que se chama ósculo santo. Todo o acordo, toda a aliança estabelecida era constituída como um selo, esse ósculo santo. Popularmente nós chamamos ou conhecemos como beijo. E esse beijo de vocês, esse ósculo santo de vocês, consumará esta aliança, esta cerimônia, esta bênção diante do Senhor. Fique à vontade, com algumas restrições.
A Bíblia diz que existem alguns amigos que são mais chegados que irmãos. Todos vocês aqui nesta noite retratam com muito carinho a vivência de Thaisa e de Felipe e das suas respectivas famílias. E eles retratam isso com o convite e a sua participação aqui. Mas aqui à minha esquerda existem algumas pessoas que se configuram a esta expressão bíblica e representando os noivos. Nós registramos o quanto vocês são valorosos e importantes na história deles e o quanto desejam que também continuem sendo, que foram daqui para frente nessa nova história deles. Recebam a gratidão dos noivos e a confirmação da importância da vida de vocês sobre a vivência de cada um deles. Nós, neste momento, estaremos terminando essa cerimônia. E ao terminar essa cerimônia, nós estabelecemos um desafio sobre cada coração: acreditar que o que Deus une não pode ser separado, jamais, sob hipótese alguma, porque nesse processo, nesse pacto, nessa aliança, está o Senhor em conjunto. E estes, os noivos, creem nesta união, antes de desejo de escolha individual, como algo escolhido, permitido e abençoado pelo Senhor. E que a partir de agora, conjuntamente com o Senhor, serão resistentes, fortes o suficiente para vencer, prevalecer, superar tudo que vierem pela frente. Daqui a pouco vocês vão voltar por este tapete vermelho. A vida nem sempre nos permite ter os tapetes vermelhos. Às vezes, descalços, enfrentamos algumas pedras bem pequenininhas que nos incomodam bastante. Mas, nos momentos mais difíceis, não serão necessários os tapetes vermelhos, porque esse braço forte do Felipe pode te segurar e te carregar. E quando ele não aguentar mais e chegar no limite, o Senhor carregará vocês dois no colo e fará diferença sobre todo o terreno que passarem, porque a bondade, a misericórdia do Senhor seguirão todos os dias da vida de vocês. E essa certeza de que este casamento é do Senhor se contextualizará, fazendo surpresas, Felipe e a Thaisa, fazendo surpresas, Thaisa, a Felipe, e vivendo como um novo momento, como um novo dia, como mais um momento especial, um dia especial, em que o Senhor lhes dará inteligência e capacidade para se superarem, para se tornarem melhores, melhor esposa, melhor esposo, e daqui a pouco, melhores pais, do primeiro, do segundo, do terceiro, sei lá, quantos, mas dessa geração referência e desta referência a bênção, que o Senhor possa levá-los sob esta bênção para todo sempre. Amém. Quero apresentar o novel casal Felipe e a sua esposa, senhora Thaisa. Recebam, por favor. A saída dos padrinhos, das testemunhas, a confirmação à frente de que tudo quanto o Senhor tem idealizado, direcionado, preparado, se cumprirá. E a realidade daquilo que está à frente mostrará que na vida nós não conseguimos prevalecer, nos manter sozinhos. Precisamos do outro para poder fazer do casamento a validade em que não apenas se tem uma soma, mas uma multiplicação.
e dos amigos o retrato de mais força para poder superar e vencer com mais exatidão os desafios, os planos, os contextos que vivemos. Que destas relações construídas, aprimoradas, se tenham verdadeiros amigos, que sejam chegados e mais valorosos do que alguns momentos que os próprios irmãos. Sigam e vivenciem essa realidade, em nome de Jesus.